Fala, molecada, Geração Gamer chegando com o terceiro episódio da nossa Copa do Mundo com os Perebinhas barra Roy Caixotes. É um de overall para 109, cara. É do céu ao inferno, do inferno ao céu e por aí vai. Mas os nossos Perebinhas mostram que não precisam de Roy Caixotes para jogarem bem. Inclusive, o último jogo a gente venceu só com os Perebinhas em campo e o Roy Caixotes só entrou lá depois para ficar no gol. Mas a galera quer saber realmente é dos Perebinhas Mutantes, cara. Será que hoje eles estreiam aqui na nossa série? Para isso a gente tem que tomar dois gols, porque o primeiro gol entra um Roy Caixote e o segundo aí vai um Roy Caixote barra Perebinha barra Mutante. É uma mistura louca. Vamos para cima do Chile. Só um empate já basta para nossa classificação. O porém é que se perder já era. A gente tá eliminado, a série acaba por aqui e não tem mais chororô nem nada. Explode o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho das notificações, me sigam no Instagram e confiram Geração Gamer 2. É futebol virtual por lá também, só que com uma pegada diferenciada. Só vamos, autoriza o árbitro, Chile de branco, Tailândia dos Perebinhas de vermelho. Bola tá em campo e tá com o Chile no ataque. Saída errada do Perebinha, goleiro, vamos pro abafa, saiu mal, é gol do Chile. 4 minutos, um vacilo tremendo, cara. Eu achei que a gente tava jogando de branco, eu viajei no lance, ó. Bati a falta ali, era um impedimento, bati a chance que o cara de branco era do nosso time. Que gol bizonho, vamos Roy Caixote no ataque, porque essa derrota estamos sendo eliminados. Vai lá então, Royzão, camisa 20, sai o nosso centroavante 9, é pra balançar a rede, é pra buscar o empate o quanto antes. Arangues, tentativa de lançamento, Sanches volta ela pro Pinares. O Chile quer o segundo gol, Perebinha vem marcando, tem um caído, tem um lance que segue. Tem bola na ponta, aparece o nosso meio atacante, o camisa 10, o cara do talento. Esticou ela no Royzão, vai bater, não bate, volta no Perebinha, pra fora! A chance do empate. Tem o tapa pro Arangues, chegou pra bater, Perebinha defendeu, segura o time. Bola na área, segundo pau, gol do Chile aos 17, Alex Sanches, na cobrança de falta ali que a gente tentou desarmar, bola na área, é complicado, bola alta. Vamos então com o primeiro Perebinha Mutante, cara, da série, quem sabe ele pra ajudar a resolver e vamos colocar ele de atacante também. Perebinha Mutante vai jogar na ponta direita, ele tem a altura do Roy Caixote e o 109 de overall, mas se chama Roy Caixote, tem face de Perebinha, é magrinho, é totalmente misturado. Mas vamos ver o que ele vai arrumar ali, o grandalhão Perebinha Mutante tá lá na ponta direita, olha ele lá. Ganha ali os Perebas, tem um Roy Caixote pedindo, Perebinha manda no camisa 10 pra soltar a pancada, defendeu o goleiro, Castellón. Isla, vem aí o jogador do Flamengo, tentou passar, foi desarmado, recupera de novo, Pinares pra fora. Aí no camisa 10 agora tem jogada, o Royzão pediu, dominou, olhou, bateu, é rede! Roy Caixote! Gol da Tailândia, diminui o placar. 2-1, cara, boa jogada aí com os Perebinhas, até chegar no chute potente do Royzão, ele gira, bate colocado, 2-1, desarmou, tirou errado, voltou Felipe Moura, é gol do Chile, ai, dois gols de saída errada, velho, dois gols de saída errada, olha o gol do Chile, o domínio ali pra chutar, mano, é que ele demora a dominar, dominou mal. O cara recupera, bate na saída do Perebinha, vamos colocar outro Pereba Mutante. Vamos botar só o ponta esquerda ali de centroavante que tem mais fôlego e vamos colocar o Mutante na esquerda. Três atacantes, Roy Caixote e dois Perebinhas Mutantes para tentar alguma coisa. Eles estão com o nome de Roy Caixote, mas são Perebinhas. Vamos lá, de pé em pé. Tem que fazer o segundo gol ainda no primeiro tempo. A vantagem é duas dele, cara. Com esse resultado a gente tá sendo eliminado. Olha o Perebinha Mutante. Que paulada que ele manda. Perebinha Mutante sem, mano. Soltou o sarrapo ali, velho. Vem na vontade e na maldade. Eles têm 109 de overall, assim como os Roy Caixotes.
O mutante que vem pra cobrança chamou o Roizão ali. Vamos de boa. Não é o mutante, cara, é o Perebinha mesmo. Olha pra área, capricha no levantamento, na entrada dela. Boa bola no mutante, vai, vai. Gira e chuta, limpou. Bonita, teve o pênalti, cara. Ele foi tocado, mano. E o Chile quer fazer o quarto. Pinares na frente, na trave. Voltou o Roizinho, o Perebinha. Salva no rebote. Bola pegou nele, cara. Mano, quase que a gente toma um gol de bobeira ali. O Chile vem que vem. Eles estão ofensivos, mas a gente vai ter que ser assim também pra tentar os gols. Vem bola de cabeça na trave de novo. Volta no rebote, tira em cima da linha o Perebinha. Incrível esse lance. Merece replay pra ver essa jogada. Primeira na trave, segunda o Perebinha marcando em cima da linha. Salva o nosso time. Tem um Pereba mutante ali tentando ajudar e ele faz o corte de cabeça. Sobra ataque com o nosso time. Aí um mutante pede, já aciona o Roizão. Tem mais um mutante na outra ponta. O contra-ataque é fulminante. Vem bola de velocidade. O marcador já vem trombando com o Pereba mutante. E não foi falta, né, juiz? Não foi, né, juiz? O jogo tá acabando, a gente tem que tentar o ataque antes que o juiz apita o primeiro tempo. Aí bola no Roy Caixote barra mutante, né, mano? Ele vem, limpou, cavou a falta. É liso, hein, cara? Falta, vamos bater rápida, nada. Vai todo mundo ali pra área. É agora ou nunca, mano. Pra alguém antecipar essa jogada, vamos bater ela rasante. Alguém vem pra antecipar, Roizão chegou. Defesa, tira a sobra, tá com os caras. Vai acabar o primeiro tempo. Tem bola no Vidal, esticou pro Isla. Tem espaço, vai pra finta, tocou na área, passou por todo mundo. Santos erra o passe, bola volta aí com os Perebas. Tá pedindo o Roy Caixote. Ele domina, já viu o mutante passando. É agora, vamos mutante, defendeu. Rebote tá com ele, ele perde todas as trombadas. É brigador, mano, só que ele não tem a força física do Roy Caixote. E isso, mano, dá um azar danado. Eles recuperam e dá o contra-ataque pro Chile. Vamos, Perebinha, goleiro salvar. Não deixa essa sair, mano. Vai de boa, volta no goleiro e vamos procurar o ataque. Na manha, de pé em pé a gente chega lá. É só ter tranquilidade, cara. Cadê o mutante aqui? Vamos mandar ele pro meio. Boa bola, boa, velho. O cara antecipou. Tem mais bola chegando. Tá o Roizão passando, pediu lançamento. Bola com ele, Roy Caixote. É rede! Gol da Tailândia! Roy Caixote num excelente lançamento do Perebinha. Deixou ele na cara do gol, mano. Os mutantes são bons de bola, mas em trombada eles não ganham uma. Tem um mínimo de trombada. Aparentemente eles herdaram isso, essa parte do Perebinha, né? Que pra quem não sacou, o mutante é uma mistura de Roy Caixote com Perebinha. O overall do Roy, o talento físico do Perebinha. Isso tá influenciando demais, cara. A gente só tem um Roy Caixote pro jogo pra ficar ainda mais insano. Vamos botar essa aí na boa, hein? Mutante, dominou e vem. Velocidade ele tem de sobra. Aproveita pra correr na ponta. Os chilenos não marcaram. Vem Perebinha, mutante. Bateu, guardou! Gol da Tailândia! Os caras foram marcar o Perebinha e o Roy Caixote que tava ali na frente. Deixou muito espaço. O mutante é veloz demais, cara. Ele bota na frente e ninguém chega nem perto. Tá empatado. A gente tá vivo na Copa do Mundo. Vamos pressionar essa saída. Olha o mutante. Olha o que o mutante fez. Pressionando a saída de bola. Roy Caixote foi pra finta. O mutante cai em todas, cara. Qualquer dividida ele vai pro chão. Mas acabou sobrando pro Roy. O problema é que a gente não fez sem contra-ataque dos chilenos. Aí bola. Meu Deus, Eduardo Vargas é perigoso. Chega na linha de fundo. Tentou a finta. A gente fez a falta. Juiz deu vantagem. Segue ainda os Perebinhas pressionando. Roubar essa bola. Não deixa. Bate em cima, segura, isola, boa, mano, nossa, volta nos caras ainda, bateu, boa, Pereba, goleiro, vamos sair agora no contra-ataque que dá, vamos de contra-ataque que dá, mano, o mutante tá pedindo ela livre na ponta, é com ele mesmo pra virar o jogo, pra fazer história, linha de fundo, rolou pro meio, mutante, gol da
sul da Tailândia. Roy Caixotes, Perebinhas e Mutantes, todos eles trabalhando nessa jogada até a virada 4-3, mano. É muito maneiro esses Mutantes. Eles não trombam, mas eles são velozes demais, cara. Tá dentro. O Chile ainda acredita, hein, mano. Tem jogo. Aqui deu pra ver que gol sai fácil. 4-3 no placar. Tem bola aí com o 11. Trombou, voltou no Royzão. Ele vai sair pra frente dos caras. Chegou o Roy, marcação em cima. Tabelou com o Perebinha, pediu, recebeu, bateu, defendeu. Olha o Mutante, chutou, prego, não fez. Tá com o Chile. Eduardo Vargas, os chilenos ainda vêm com Arangues, outra bola na trave, eles já mandaram umas 5, mano. Acréscimos de jogo, vamos pra matar o jogo de vez, é agora ou nunca, é agora ou nunca. Passe no Roizão, ele trombou, não deu, volta o time, volta, ganha de cabeça, isola, bate pro meio. Estamos nas oitavas de final da Copa do Mundo, que jogaço, mano. Perebinhas Mutantes, Perebinhas Loirinho, Perebinhas Normais e Roy Caixotes, todos eles misturados. Avançamos e já a gente confere o nosso adversário das oitavas e se o Brasil passou ou não, né, mano? Vamos ver. A Espanha bateu a Costa Rica, ficou em primeiro no saldo de gols, ficamos em segundo. Grupo A tem Itália e Brasil, o Brasil classificou. Grupo B, Inglaterra e Portugal. Grupo C, Argentina e Noruega de Haaland. No grupo D tem Rússia e Uruguai. Grupo E, Holanda e Nigéria. Grupo F, Dinamarca e Paraguai. A França, primeira zebra da Copa, ficou de fora. No grupo G, Bélgica e Croácia. E a gente aí no grupo H. Tamo juntasso sempre e até a próxima!